produtos, ideias e serviços da melhor qualidade. Claro que eu estou falando da Porto Belo Shop. E é para lá que nós vamos agora saber todas as novidades com a arquiteta Ednara Gurgel. Parte integrante do grupo Porto Belo S.A., a Porto Belo Shop traz para o mercado um novo conceito. Além de uma linha exclusiva de produtos de alta qualidade, oferece ao cliente atendimento personalizado e serviços que auxiliam no momento da decisão e facilitam o desenvolvimento de qualquer obra. E quem melhor que um profissional para falar sobre isso? Com vocês, a arquiteta Ednara Gurgel. Eu utilizo bastante os produtos Porto Belo nos meus projetos, porque eu acredito na qualidade do produto. São produtos muito bonitos, tem uma beleza plástica diferenciada e a assistência técnica que a loja Porto Belo Shop oferece aos meus clientes também é muito importante. Porque muitas vezes a gente vai em outras lojas que têm produtos com um custo inferior, mas que às vezes esse custo torna-se muito mais pesado porque não tem uma assistência quando tem um problema. Não tem a quem recorrer, o cliente não tem a quem recorrer. Então, na loja, você tem toda a assistência e a garantia, o respaldo da fábrica, que dá até 30 anos de garantia em alguns produtos. So please sit back and enjoy the ride. A busca por tendências, novidades, revisão de conceito, criação de soluções e design inovador resultou na criação da única rede de lojas especializadas em revestimentos cerâmicos no Brasil. A Porto Belo é uma fábrica que se preocupa bastante com a qualidade e com a atualização do seu mix de produtos. Então está sempre participando de feiras, de eventos mundiais, nacionais e mundiais. Então todos os produtos que a gente utiliza estão linkados com o que há de mais moderno em termos de revestimento. E isso é muito bom, porque todos os projetos requerem uma personalização. Cada cliente quer que o seu projeto seja exclusivo. E na Porto Belo, a gente encontra uma variedade muito grande de materiais. Então, nós temos a linha dos marmorizados, outro que remete à madeira. Então, assim, dentro da gama de produtos, sempre vai ter um específico para cada projeto, seja ele um projeto de fachadas ou um projeto de interiores. Dentro da linha de marmorizados, que são muito bonitos, nós temos o travertino Navona, que remete ao travertino romano, que é um mármore muito bonito. Inclusive, na Porto Belo, você encontra em 3 padronagens de cor. Recentemente, eu usei num projeto de um lavabo e ficou muito bacana, muito charmoso. Quem não sabe, acredita que é um mármore natural. Tá? O outro produto marmorizado muito bacana é o Bianco de Aristone. Que utilizado no formato 60 por 1,20, como é um porcelanato retificado, ao ser aplicado, ele permite a visualização de um pano inteiro e ele imita um mármore grego. A Porto Belo Shop possui uma linha de produtos exclusiva e extremamente variada, que através de suas infinitas combinações possibilita ambientes totalmente personalizados. Na padronagem de pedras tem essa linha Pietra de Savoia, que é belíssimo. Ele imita uma pedra filetada e nós temos 3 opções de cores a utilizar. O bianco, o argento e o rosso, que é esse aqui, que eu utilizei na fachada de uma casa e ficou muito bacana. Na linha concreto, tem essa linha concretíssima, que tem vários formatos também, 60 por 1,20 ou 20 por 1,20, formando faixas de concreto aparente que se assemelha ao concreto natural, sendo que ele dá um aspecto mais delicado, então fica muito bacana. Eu utilizei também no projeto de uma loja comercial, não na parede, mas no piso, e o chão da loja ficou um espetáculo.
produtos contidos aqui na loja, eles passeiam nos diversos estilos de arquitetura, tanto clássico como moderno, contemporâneo, dependendo da aplicação, do uso, da quantidade e dos outros elementos que vão compor o ambiente, você pode ter ambientes altamente harmônicos e muito bacanas e acolhedores. Sem dúvida, todos esses quesitos fazem da Porto Belo Shopping um sucesso, referência em qualidade. Eu convido você, especificador ou cliente que está construindo, pretende construir, passe na loja, venha visitar a Porto Belo Shopping e conhecer a gama de produtos, o atendimento diferenciado e a ótima localização. E logo, logo, claro, na Porto Belo Shop, você vai poder conferir todas as novidades da Expo Revestir, que aconteceu esta semana em São Paulo. Aguardem!